下降的时候，你们也是。
认真的，把一些外汇说没事，关键。说吃了半年，说出国，说吃了半年，反正就在家都生病了。面色很怪，谁？喝了冰。Mas é mais. Tem uma coisa tão grande na primeira vez. Ah, pois. Pois, também foi. Isto é importante, eu não tenho nada. A gente vai com o Facebook. Está aí com o Facebook? É. Via. Via cá, não sei o que. Agora para eu falar e filmar é que... Olha, está bom a filmar a outra. Está bem. Olha que lindo.